Ai, caralho. Um cara aqui, porra. Meu Deus. Meu Deus do céu. Não morre. Tá ali pistola. Cadê ele? O cara errou também, viu? Levou uma sorte que eu tava distraído, velho. Tava conversando com o Mate aqui, galera. Acabei me distraindo, mano. O cara passou aqui no mercadinho que eu dei de frente. Deixa eu ver se eu acho onde ele tá agora. O problema, velho, é que o zumbi tá atirando e realmente não tá mostrando exatamente onde o zumbi tá, tá ligado? Tipo onde o player tá, né? Tá saindo por trás, eu só acho esse cara. Ai, meu Deus, beleza. Saí de frente com o zumbi. Vem, zumbi. Cadê esse cara, velho? Acho que ele tá de IJ. Tem zumbi morto aqui, morto aqui. Muito bom ficar aqui, não. Cadê o cara, velho? Sumiu, velho. Mas não tá difícil achar esse cara que tá todo de azul. Vem, zumbi! Nossa, o zumbi tá muito zoado, velho. Lesadão, olha. Ai, toma na sua prega, rapaz. O cara tá aqui. Matei. Boa, caraca. Deixa eu ver, galera. Se esse cara vai ter um loot, porque a gente vai encontrar um mate. Tá com uma BK nas costas, tem munição, hein? Já gostei. Ele tem uma CR. Nossa, muito loot, velho. Mochila... Ah, mochila arruinou com certeza, velho. Caraca, esse cara tem muito loot, velho. Remédio. Caramba, mano. Agora nem sei o que eu vou levar. Ah, velho. Vou jogar esse carregador pra lá. Tá, cara. Meu Deus, vou ter que organizar meu loot, galera. Vamos organizar o loot aqui, ver o que eu vou levar, velho. O cara tem muita coisa, mano. E eu tô sem mochila, essa mochila aqui não... Bom, galera, beleza. Peguei o lootzinho dele aqui, o que deu, ó. Basicamente, eu ia levar esse kitzinho aqui, cara. Acho que é melhor pra trocar, ó. A gente coloca aqui e põe aqui. Nossa, o que tá acontecendo, velho? Vai pra lá, kit. Beleza, põe esse aqui de saline. Vamos encontrar o mate, tá bom demais. Ficou bastante coisa, ficou. Mas, cara, essa garrafa dá pra trocar também, que tá com água. Bele, marretona, tá top, top. Vamos lá. Se eu encontro o Mate, vamos continuar nossa jornada. Encontrar o Mate. Eu tava jogando sozinho nesse servidor, galera, ontem à noite, tá? Hoje é um outro dia. Acabei logando aqui em Solnish, que eu tinha deslogado. E agora o Mate colou com a gente pra encontrar ele pra gente continuar nossa gameplay. Então, vambora. Tô escutando. Na farmácia. Ah, tô indo aí. Caraca, velho. Tava escrevendo uma carta. Dá pra escrever carta aqui, velho? Dá pra escrever, pô. Qualquer servidor dá. Cara, sabia que era eu que ia ler ali? Tipo, velho, que ia escrever. É, pera aí. Vem, nossa, não tem como entrar aí não, doido. Encheu de vida. Morreu pra zumbi, hein. Entrei. Tem um truque pra eles desagrar, é só eu desmaiar. Pera aí. Tem no chão, ó. Deixa eu ler, vamos lá. Vou traduzir, vamos ver. Peraí, deixa eu colocar aqui. Caraca, peraí. Segura na minha mão. Aí. Acho que tem que botar ela na parede. Nossa, consegue segurar na mão que você lê, ó. Suck my balls, mate. Ah, tá zoando, você que escreveu, mané. Não fui eu, mano, eu te juro, velho. Sério? Te juro mesmo. É que mate é. É um nome meio aleatório, né? Mate significa parceiro, então é que chupa minhas bolas, parceiro. Então, galera, ó. Chupa minhas bolas, parceiro. Best. Schwarzman. Mano, vai ter que achar o que é esse Schwarzman, velho. Vou levar essa carta. Vou levar essa carta. Vendeu, vai perguntar, é você ou o Schwarzman? Não, mas sabe o que você fala? Faz o seguinte, ó. Você vai achar esse cara. Não sei se a gente vai achar, mano. É uma missão meio que impossível. Mas se a gente achar, você vai falar assim, porra, mano, eu sou o Mate aí. Você que mandou eu chupar suas bolas? Não sabe o que ele fala, né? Mano, vambora. Vamos ver se não acha. Provavelmente esse cara deve estar ali pra Novi Sober, mano. O cara sabia que era eu que ia ler. Caraca, velho. Foi foda. O cara mandou o gringo, mandou... O Mate chupar as bolas dele, galera. Vai vendo, mano. Meu Deus. Caraca, tem que achar esse cara. Schwarzman? Quer Schwarzman? Schwarzenegger.
Ei, Schwarzman! Come on! Será que tá por aqui? Schwarzman. Parece que fui eu que fiz zoando, né? Eu achei que era você mesmo. Eu falei, você que fez. Você falou, não. Campo dois caras na nossa frente, seguindo a rua. Sério? Costa pra gente? Seguindo a rua. Da nossa frente. Então vamos subir pra direita, então. Tô vendo. Ai, já beleza. Nos vira. Vira mesmo. Matei, derrubou um. Lá. Boa. Vou dar a volta por cima no outro. Vamos lá. É, eu vou tentar finalizar o cara ali. Beleza. Tô na volta por cima. Tem a visão dele ainda? Ele tá no corpo do amigo dele. Finalizei, eu acho. Mas matou o outro também? E a visão mata os dois. Mete bala no outro também. Vou deixar aqui o platinho ali, vamos ver se consegue. Não, porque eu tô mal posicionado agora. Dei uma volta aqui bem grande. Perdeu o cara, eu consigo matar, mas agora... Ele levantou. Agora eu acho que finalizei. Não sei. Aí você finalizou o cara que você atirou. Sim, mas acho que ainda tem outro ali. Tá, tô vendo aqui o cara que você finalizou. O outro correu pra onde, você viu? Não sei, mano. Eu acho que ele tava em cima do corpo do cara. Não sei se eu acabei acertando o amigo. Não, não tá em cima, não. Não tá, não. Então tem mais um mesmo. Não tinha dois, eu vi dois também. Aí que é o perigo, mano. O cara subiu e deu a volta, né? Então. Vou andar colado, porque se pegar um... É, um outro ganha. Pode ser que ele deitou numa moita, alguma coisa, velho. É, só tem um morto ali. Tava fuzinho, hein? Silenciador e tudo, professor. Ou o outro subiu. Ele deve ter subido no morro, mate. Certeza. Sim. Tá esperto, velho. E na sua frente, otário? Você quer o C, mano? Vou matar esse otário, toy. Já era. Boa. Porra, eu achei que era você, mano. Caraca, velho. Eu juro que eu achei que era você. Se voltar agachado, vai estar aqui. Caraca. Boa, mano. Boa. Tava andando agachadinho, mano. Ele tava. Errei tiro de becar, ele deu umas pinadas bravas também, viu, velho? Ele tá machucado. Olha a mochila dele, mano. Fica arruinando as mochilas, velho. Ó, tá de CR. Nossa, tá com duas CR. Nossa senhora, velho. Vou deitar no corpo, hein? Vou deitar no corpo desses aqui também. Tá. EG, Jabá. Pô, tinha comida, hein, velho, os caras. Ó, tem um machado pra você, que você quiser pra jogar essas carnes fora, pegar as comidas prontas já. Tu não sabe o que que tem aqui pra ti, Jabá. Que, mano? Fala. Famosinho, com scope e tudo. Nossa. Mate, agora é o seguinte, será que esse cara era o Charzan, mano, do bilhete? Pois então, mano, deixa eu ver aqui o nome dele, velho. Schwarzan, velho. É esse mesmo? É esse mesmo. Aê, Schwarzan! Tô ligado que você usa sutiã. Já era, meu parceiro. Matamos o Schwarzan, galera. Schwarzan. Vai, deixou o bilhete pro Mate. Xinga ele aí, Mate. Por de frecha. Ó, vingança, velho. Ou você calça, ou você é calçado. Cara. É isso aí, tá, mano. Vendo? Respeita, pô. Caraca, eles têm uma munição .338 aqui, velho. Vendo aqui, mano. Os caras têm umas armas muito loucas aqui no inventário. Boladão. Sem nem que eu peço. Bom, ele tava... tem kit de couro aí? Não. Porcaria, velho. Pegar a repeater? Pegar as munições da repeater só. Boa, Mate. Boa, matamos dois, mano. GG. Cara, eu jurei que era você. Tipo, o cara veio na minha frente. Aí você falou, tá aqui do lado do corpo do amigo dele. Porque o amigo dele tava mais pra frente, né? Eu achei que você tava mirando nele, tá ligado? Aí o cara, o cara também é ruim, mano. Que ele pirou pra caralho. Aí eu errei. De frente, tá ligado? Aí eu pensei que ele tava mais perto do corpo ainda do que ele tava. Ele tava me mirando ali quando tu chegou por ele. É. Tá bom. Filé, pega essa chocolatezinha. Boa demais, GG. Boa, GG. Vambora, continuar. Galera, achamos o Chazão. O Chazão falou que o Mate... ia chupar as bolas dele, mas acho que quem chupou as bolas do Mate foi o Shazam. Vou deixar o bilhete aqui dele, ó. Qual que é esse cara aí? Esse cara aí, cadê? Vou deixar o bilhete no corpo dele. Esse aqui é o outro, né? É o outro. Esse aqui é o amigo Shazam, esse aqui é o Schwarzenegger. Esse é o Schwarzenegger, esse aqui é o Shazam. Aí, Shazam. Aqui as bolas pra você aqui, ó, seu otário. Foi de base. Vambora. Vamos continuar subindo nossa, o mapa aí, continuar nossa jornada, galera. Vamos lá. Caramba, se não fosse o Mate olhar o cara também agora, a gente tinha ido, hein, velho. Eu não tinha visto os caras, mano. Bom, vambora.